Olá. Se você chegou até esse vídeo e já comprou uma fração imobiliária em regime de multipropriedade e já concluiu que quer pular fora desse negócio, mas quer saber quanto pode ganhar e quanto pode perder com a rescisão contratual e ainda não assistiu nenhum dos meus vídeos, assista os vídeos que vou deixar na descrição, que por eles eu explico detalhadamente como você pode rescindir e quanto você pode ganhar ou perder com isso. Se você está em dúvida sobre assinar um contrato de clube de pontos, ou de timeshare, ou de multipropriedade, não assine antes de assistir esse vídeo inteiro, pois eu vou apresentar apenas dois pontos de vista sobre o assunto e neles eu vou lhes trazer duas reflexões verdadeiras que irão iluminar a sua decisão. Sobre assinar ou tentar rescindir um negócio como esse? Pois bem, imóveis, automóveis e saúde são as coisas com as quais mais gastamos dinheiro nessa vida. E esses dois produtos têm uma coisa em comum: os preços são sempre altos, quase sempre irredutíveis, e se realmente vale a pena comprar, os vendedores não gastam muito para te convencer a fazer esse negócio. Os carros bons estão na concessionária, são zero quilômetros, têm 3 anos de garantia partem dos 80 mil reais, e quando tem um feirão, as montadoras te dão 4 mil reais de desconto, ou um vidro elétrico e um farol de milha de brinde. Mas jamais elas tiram 20% do preço, pois se fizerem isso, estarão pagando para lhe vender o carro. Já as exceções são as furadas. Pense comigo, quando um garageiro espertalhão compra um carro por 25 mil reais, gasta 2.500 reais no estofado e Outros R$ 2.500 na lataria e ele oferece o carro para vender por R$ 60.000. Em regra, ele deixa o carro no pátio, em exposição, aguardando que apareça quem esteja disposto a pagar ao menos R$ mil pelo carro, mesmo que tenha só R$ mil para dar de entrada, mas tenha coragem para parcelar os outros R$ 45 mil. Mas o garageiro não contrata um vendedor para ficar oferecendo esse carro a todos os clientes em potencial. Ou seja, para toda pessoa que passe na rua e possua uma CNH. O garageiro espera que alguém já interessado em comprar um carro vá até ele, então ele oferece aquele negócio. E na negociação, o garageiro argumenta que aquele carro é o melhor carro que você vai encontrar daquele ano com aquela quilometragem. Falta pouco ele dizer que é melhor que um carro zero. E ainda por cima, tira 10 mil reais do preço para você fechar aquele negócio por 50 mil reais. Mesmo que ele, o garageiro, vá ganhar 100% sobre o valor gasto na compra e conserto do carro, o garageiro não contrata outro vendedor para vender aquele carro e não lhe oferece sequer um café com pão de queijo para pagar pela sua atenção. Não é verdade? Agora, para te vender uma multipropriedade, as férias dos sonhos da sua família, as incorporadoras contratam pelotões de vendedores que te abordam debaixo de sol. Chuva, na rua, na praia, no clube, no shopping, em um momento onde ninguém está com cabeça para negócio. Esses vendedores começam a conversa muito bem educados e distribuindo presentes pela sua atenção. Te pagam um almoço, uma pizza, um churrasco, um dia no clube aquático, apenas em troca de 30 minutos da sua atenção. 30 minutos esses que se tornam em 3 horas. Alguns oferecem até viagens para Disney. Para você fechar o negócio. Na negociação, eles se dão descontos de 30 a 40% dos valores, para não deixar que você perca o negócio da sua vida. Muitos vendedores chegam a dizer que já adquiriram duas ou três cotas dessas multipropriedades. E no final das contas, você assina um contrato de 80 mil reais para não ficar envergonhado por estar ali, por ter ganhado tantos agrados e não fazer nada em troca para pagar pelos presentes. E comparando os dois casos, você ainda acha que isso é um bom negócio? Então, vamos para o mundo dos imóveis. Para me acompanhar, lembre-se das vezes que você foi abordado por corretores de imóveis que estavam vendendo um apartamento de um empreendimento lançado na área mais nobre da sua cidade. Se isso já lhe ocorreu, foi no mês ou na semana do lançamento do empreendimento, provavelmente num shopping center. Na ocasião, eles te abordaram e te apresentaram o um empreendimento e até ofereceram um desconto de lançamento. Mas esse desconto não fez o preço cair abaixo do valor do metro quadrado daquela região da cidade, não é verdade? E se você não fechou o um negócio, por certo, não foi abordado três meses depois, naquele mesmo lugar, com aquela mesma proposta ou com algo ainda mais fantástico, como as propostas das imobiliárias WAM e GAVI? Isso acontece. Porque qualquer imóvel, seja um lote, seja uma casa, seja um apartamento, que vale a pena, cai na boca do povo. E as pessoas se interessam, correm atrás para comprar. E não precisam fugir de vendedores, como nos casos das frações imobiliárias e timeshare. E é por isso que há milhares de reclamações de consumidores espalhados pela internet sobre esses negócios de multipropriedade no Brasil. Há também milhares de processos na justiça contra vendedores dessas cotas. E é por isso que, depois de ter conversado com centenas de consumidores insatisfeitos com esse negócio, após tocar centenas de processos contra essas empresas, eu posso afirmar que todo o dinheiro que você ou qualquer outra pessoa paga a essas empresas não te trará nenhum benefício ou retorno. E só será resgatado, na maioria das hipóteses, através de uma ação judicial. Se você quiser saber mais, assista nossos demais vídeos ou entre em contato conosco através do nosso WhatsApp. Que por lá, nós te ajudamos a pular fora desse negócio. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!